tirar aqui pra poder uma casa agora. Outro que usa tinta no cabelo ali, ó. Primeira, segunda bola. Não deixa pra fazer depois das coisas, não, velho. Ninguém se ensinou. Dá o máximo que os caras no banco tem que entrar e tem que fazer melhor. Quem estiver no campo nesse momento, aproveita agora, velho. Aproveita a oportunidade, é a oportunidade, meu. Mas vamos ganhar. Rapaziada, não tem empate, não tem derrota. É vitória. Vitória. Bota na cabeça que a gente vai ganhar o jogo. Seja de 1-0, seja de 30.000-0. É vitória hoje. É isso aí. Não tem outro resultado. Mentaliza, último jogo do turno. Vamos abrir ponto pros caras. E lá a gente se pega. Mas não adianta pensar lá, tem que pensar hoje. Vitória. É isso. Bora, bora. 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 Para de céu, de casa. Agora é hora da nossa morte também. Bora! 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 1, 2, 3, Caxias! Bora, rapaziada, bora. Thank you.
Tem que jogar bem, rapaz. Tem que ter personalidade. Tem que jogar na segurança. Eu sei, a pressão para ganhar hoje estava grande. Eu sei, a gente foi ganhar o jogo. Mas, rapaziada, o que a gente quer buscar é o acesso. A gente tem que melhorar muito. Então, vamos trabalhar firme, vamos trabalhar forte. Não se ilude com a vitória. Foi 2-0, a gente foi. Estamos numa posição botão, mas tem muita coisa para melhorar. E não é A ou B, não. Eu tenho que melhorar, o Yuri tem que melhorar, o Michel tem que melhorar, todo mundo tem que melhorar. Se a gente quer algo maior, a gente tem que melhorar. Mas, de qualquer forma, vamos celebrar essa vitória. Foi importante, mas vamos trabalhar para ganhar o jogo. Vamos trabalhar, vamos melhorar para ganhar os caras lá. Vambora. Vai, nossa, sai, Céu. Tem que ser junto, todo mundo. Um, dois, três, Caxias. Ô, Bruno. Como é para ti receber o prêmio de melhor em campo e a importância da vitória hoje? É gratificante, né? Eu vim de um momento difícil agora, me lesionei contra o Cascavel, tentei voltar a sentir novamente e hoje eu fui feliz em ajudar meus companheiros aí a fazer uma grande partida. Fazia tempo que eu estava procurando esse gol de cabeça e graças a Deus aí hoje saiu. E a vitória é importante demais, a gente sabia, era um confronto direto, dentro de casa a gente tem que se impor e saiu vitorioso, né? Então tá todo mundo de parabéns aí, agora é comemorar hoje e amanhã já pensar no jogo de volta lá contra o Marcílio.